E aí, pessoal, tudo beleza? Vamos continuar jogando Mega Man 02. E a gente tava conseguindo Rank S em todas as missões. Então... na última a gente tinha vencido um urso polar. Agora a gente vai vencer uma pantera. Se vocês conseguirem achar algum padrão nesses boss, vocês me avisam. Porque eu nunca vi padrão nesses boss. E eu vou fazer o mesmo esquema da última vez. Eu não vou ficar mostrando toda vez eu carregando o save, vindo aqui. Eu vou começar direto do início da missão. Vamos lá. Eu andei praticando essa missão. Ela é muito assim... otimizada. Não tem muito... A luta contra o boss é bastante difícil. Não sei se eu vou conseguir de primeira. Vamos lá. Então eu corro, solto um tiro aqui. Já deu errado. Tudo bem. Aqui, mata eles, pula, pula. Um aqui. Aqui, aqui. Aqui solta um, aqui. Ah, não tá dando certo, droga. Uf. Ai meu Deus, já era. Esse aqui tá horrível. Já era. Vou tentar de novo. Vamos tentar de novo. Já. Não é possível! Eu pratiquei isso tanto. Ai meu Deus! Eu pratiquei isso tanto! Aê. Ah, esse aqui eu sempre esqueço. Aqui. Ah. Aqui. Ah, esse aqui eu lembro. Essa aqui é tranquila. Pronto. Essa aqui, se eu fizer ela perfeita, ela tem um padrão. Essa aqui eu tenho que defender essas. Ah, não! Já era o padrão. Vamos ver se eu consigo recuperar o padrão. Consegui. Vai acabar em um desses. Acho que agora. Não, no próximo onda. Não! Não? Pronto, agora acabou. A gente tá quase no boss. Nossa, isso aqui foi... Ai, meu Deus. Trocar de arma. Carregar. Vamos pro boss. Ele é difícil. Eu tenho uma meio que estratégia, mas ele é difícil. Ai. Ok. Ótimo. Ai, pulei antes da hora. Nossa, eu tô indo muito mal. Eu nunca fui tão mal nele. A não ser quando eu não sabia lutar contra ele. Ah, não esqueci que ele podia fazer isso. Ai. É, acho que não vai ser dessa vez. Preciso acertar mais dois carregados e um corte. Mais um corte. Ou carregado. Ah, acertei! Peguei ele no ar. Vamos ver se foi Rank S.
A. Não, eu não quero A, eu quero rank S. Vamos tentar de novo. Perdi o foco. Ah, eu sempre esqueço desse. Eu sempre pulo atrasado naquele. Nenhum de ouvida. Essa foi perfeita. Ótimo. Aqui, ok. Agora eu venço esse boss. Ai não! Ah, vamos lá. Ah não! Tava pronto pra carregar. Ah! Limite. Pronto. Aê. Ai. Aê, matei. Ele é muito chato esse boss, nossa Deus. S. Eu tô sem força. E nesse jogo, as X-Skills não são úteis. Eu tô pegando elas só pra mostrar pra vocês. Espero que tenham gostado. Eu já posso usar que skill que é. Talvez seja um tiro elétrico, não sei. Que fala que é do Buster. Só fala Equipe Thundership. Só. Bom, mas de novo, espero que tenham gostado. Se gostaram, por favor, deem um like ou deixem um comentário. Muito obrigado por assistirem e até a próxima.